cruzamento, bola direto, gol! Vai, Fogão! Túlio Souza abre o placar para o Botafogo aqui no estádio em Ribeirão Preto com 19 minutos do primeiro tempo. Vai o camaronês, pé direito na bola! Gol! Vai, Botafogo! Marco Antônio Boiadeiro consegue mandar de curva para o Samuel Eto'o, dominou, é agora! Gol! Vai, Botafogo! Vai, Eto'o! De Marco Antônio Boiadeiro para Samuel Eto'o, condição legal, legal!